Tem dois, mano, aqui. Tem dois, mano, aqui. Deixei na caixa, hein, cara. Deixei na minha caixa. Segura. Ah, tem um deitado lá, tem um deitado lá, tem um deitado lá. Vai lá. Tô reanimando você. Me acertaram! Olha. Deitei um. Deitei um. Ah, filho da puta, como é que... Eu matei dois. Inimigo ativo. Porra. Ué? Atenção, tem companheiros fora da zona segura. Muito bem. Tem dois aí amarelo. Tem dois. Dois aí amarelo. Eles me Ataque de acertaram! morteiro aliado a caminho. Tem nada de munição, galera. Ai, jogo. Nossa! Agora foi ninja, hein, mano. Tem uma de Matrix, mano.
Mata ele, mata ele, mata ele. Ah, porra, 2 aqui embaixo. Pô, 3. Ah, tá de zoeira. De novo, esse cara tá doido, velho. Ah, tá de zoeira. Estão subindo mesmo. Seu companheiro tá de volta. Oxi, Bom peguei no trabalho. Júlio ainda. É? Ah, descarregou o controle dele, certeza. Inimigo descendo Ixi, tá na caindo área. aí, Tá parado aí. eles. Tem reforços chegando na área. Eu não ia deixar essa passar. Boa, boa. Um segundo pra me voltar. Eles me acertaram. Me arrisquei demais. Olha, eles estão voltando aí, ó. Derrubei um. O cara cortou Tem cara em cima igual da gente, tá? corta pó. Cara em cima, filho. Pressão hostil ativa. Mano, minha pilha vai acabar, velho. Foi bem na hora que eu... Estão atirando em mim. Puta que pariu. Ah, tem. Volta, ó. Há 24 inimigos ativos. Mate todos. Pente, leite da pata. Como é que tira esse pinte aqui, caralho? Você não dá, não? Calma aí. Dá, pô, pensa Dá. Me acertaram. Ele voltou. Tá aqui, nossa, tá de 12, tá de 12. Ah, caralho. Ô, Luiz, comprei lá. Tá, mano. Tô com 3 caras atrás de mim, tá?